Um acidente envolvendo dois caminhões foi registrado no início do final de semana em Rio Novo do Sul, na BR-101, na altura do quilômetro 519. Um motorista que passava pelo local registrou como ficou a cabine de um dos caminhões após colidir com a carroceria de um outro veículo. O motorista do caminhão traseiro ficou ferido. Uma equipe da Eco 101, que administra a pista, prestou socorro à vítima. Seu estado de saúde não foi divulgado e, devido ao acidente, a pista ficou parcialmente interditada.